Vamos iniciar então a categoria peão adulto. Vamos chamar ao palco para que faça então a estreia do peão adulto. O primeiro peão, Brian Vinícius Machado de Souza, de Vacaria, do CTG Porteira do Rio Grande. Porteira? Estão cornetando o meu R. Eu sou baiano mesmo. E só que, né, tradicionalista. E eu acho que a tradição gaúcha tá no espírito, né? E vamos lá, o nosso amigo tradicionalista aqui também no nosso evento. Veio de Vacaria, subiu a serra, tá tudo certinho. Ó, o rapaz é grande, ó, o rapaz é grande. O Brian Vinícius Machado de Souza, Poesia na Serra, o peão adulto do CTG Porteira do Rio Grande, da cidade de Vacaria. Poema de Rodrigo Canani Medeiros, Caudilhos. Roncava o primeiro mate na fazenda do Retiro. O coronel Juca Trindade racionava com a boieira no ocaso da sexta-feira. O moeirão federalista dos fundos do Cambará vinha de alma serena. A neta recém-chegada amainava a aspereza de um coração maragato. A esta altura, seu filho, um tal Maneco Trindade, já devia estar de volta, pois fora até o armazém buscar avios para a menina. Um bico, uma mamadeira, um chicória, um elixir e uma ponta de fazenda para se fazer um vestido de presente para a parteira. Saíra cedo, Maneco. Logo depois do Camargo, já cruzaram o Rio das Ancas no Passo do Despraiado e atravessaram num trote a Sesmaria de Campo do Major Inácio Velho. Nas rédeas, um pingo mirrado, lenço vermelho esvoaçante por cima do bichará e um chimite 38 calçado à mão de montar. Moço disposto para lida. Não lhe agradavam refregas, trazia apenas na mente um semblante de mulher que se fez mãe neste inverno e olfateava na distância o cheiro doce da filha num sorriso enternecido. O bolicho dos ausentes murmurava em seus ressábios. Um ar pesado exalava resquícios de 23. Um taura de Bom Jesus, alcaide de comissário, picava um fumo com jeito, escorado no baldrame. A palha por sobre a orelha e uma soligem na mão. E ao ver o lenço encarnado, exclamou meio em deboche: cuidado com o maragato, que isso é ladrão de cavalo. Maneco não pôs tenência. Cuidou de encher os peçoelos, pediu um trago de canha, aboletou-se num canto sentado sobre as canastras e, atento, por precaução, engatilhou o chimite por baixo do bichará. E o taura seguiu gritando: libertador, maragato, tudo ladrão de cavalo. Indiferença é veneno pro orgulho do chimango, que assim se veio pra cima, olhos em brasa de fúria, faca luzindo na mão, e o moço lá do Retiro disparou uma só vez. A palha pairou no ar. No pala, um furo de bala. Na frente, um homem se cala. No chão, o sangue resvala numa trindade fatal. Meu pai, eu matei um homem, disse o moço já de noite. E o velho Juca Trindade emendou de sopetão: pois então não desencilhe, siga em frente sem cessar. Pra cima do morro agudo, não acenda nem palheiro, que as brasas não são parceiras de quem se esgueira da lei.
Depois ficou acoitado no fundo de um mato grande, pros lados da Jaquirana, até que o coronel Juca fez valer sua patente. Encaminhou seu filho para as bandas de Uruguaiana até a estância São Pedro, onde Batista Luzardo recebeu cavalheiro. Não questionou as razões, não apontou condição, lhe bastava a procedência, a estampa e o olhar altivo. Para não despertar suspeita, 2 anos depois chegava uma serrana saudosa, de olhos bem marejados, e uma menina assustada com o barulho do trem, deixando a estação beleza ainda mais fascinante. E então aquerenciou-se, se fez homem de confiança de Luzardo e Adelaide, e até de um certo Getúlio que andou mateando por lá. Sentia falta do pai, da vista dos Itaimbés, do Pinhão, da Guavirova, das festas e carreiradas na Capela dos Ausentes, mas na fronteira do Pampa lhe encantavam os cavalos crioulos, de fundamento, o cinema, o castelinho e os bichos de toda parte, e agradava a peonada com um sotaque castelhano, o truco, o chamamé. Com esse último caudilho foi aprendendo aos pouquitos que o tempo cura as feridas, que o tempo é o juiz mais justo, que o tempo é Deus da razão, e os sábios que fazem leis respeitam sua verdade. 20 anos se passaram, e a causa de ser proscrito agora é crime prescrito. Era 20 de setembro, nas ruas do Cambará já se iniciava o desfile, quando Maneco Trindade atropelou os ponteiros. Nas rédeas, um criolaço, bragado de frente aberta, nunca visto nestas plagas. Sobre as têmporas grisalhas, uma maidana de patrão. No bala, um furo de bala. Na fronte, a saudade exala. No lenço, o orgulho que fala. Uma trindade que embala o olhar altivo de quem não deve nada pra lei. Muito obrigado. Diego Nunes da Rosa, de São Joaquim do Minuano Catarinense. Opa! De Aureliano de Figueiredo Pinto, Romance de Peão, o Tubiano Capricho. Este Tubiano Capricho foi o bicho mais maleva que o diabo inventou para um peão. Os olhos de Sancho, Cabano, Sargo, Coceiro, Aragano, Monoteador e Bufão. Peão que chega-se atrasado na segunda, muito sovado das farras pelo rincão, já se sabia a pena. Era encilhar o Ventana, que assim mandava o patrão. Uma feita, era a segunda na estância, ao clarear do dia, com cara de laço novo, cheguei e já estava meu povo na mangueira. E alguém gritou, quando já dava um cavalo: laço Tubiano Capricho, pra esse que vem do cochicho, do rincão do Catagalo. Que sina que eu tinha no peito, mais puro que a estrela d'alva. Que bico de beija-flor, qual bochicho se eu voltava de ver a prenda que eu amava, todo enredado de amor. Virgem do céu, será um diabo cristão que andou bailando por 2 noites e 3 dias, como no ouvido as harmonias da cordiona restrinchando e do coração sarandeando numa vaneira macia. Uns olhos tontos de sono, como um espelho pequeno, naquele corpo moreno, como crespos que o vento bate, e o aroma, flor e sereno, que vem em prosa, em cochicho. Que aroma, não vi bolicho, nem nos baús dos nascates, e os negros olhos ariscos, como irar as bolhadeiras, nas poças que a seca embarra, e na sombra de um caponete, em que maneia um ginete como o pialo de Xuxarra.
Quanta coisa ela me disse, me dizendo quase nada. Quanta coisa ela entendeu da minha boca cerrada. Porteira do coração. E eu, agora moço monarca, chego batendo na marca do meu ofício de peão. Bonito é agora acordar de um sonho que é um lindo engano. Soltar o corpo franzino em que evitei meu destino pra me trombar com o malino que é esse capricho tubiano. Chego, e bom dia, senhores. Largo já meio covarde e me respondem boa tarde, dormiu nas palhas, paisano. Larga esse e trago o sal. Lá puxa que é esse igual a sorte de um campejano. Vinha o tubiano no laço, como dourado na linha, ligeiro como tainha, traíra de açude, dando mais pulos e saltos que um Calcuta na rinha. Quanta sorte é mesquinha, não há feitiço que ajude. Pra encilhar o vento rasgada, foi abaixo de oração. E já manhado, enfrenado, foi luta pra regar o troço. Rezei 4 Padre Nosso só pra sentar o xergão. Xerguei a carona, o basto, e quando a xincha tilia, o infame se foi pro céu, voltou e tombou de boléu, quase perdendo o chapéu. Rezei 4 Ave Maria. E o urco, como um bodoque, traiçoeiro, olhando pra trás, com a chincha no osso do peito, e eu lhe ajeitando com jeito por causa do capataz. Depois de bem encilhado, tranqueou com passo de tempo, muito mal intencionado, encolhido e retovado. Eu vi a minha vida pequena, corri os olhos na chilena e olhei pra tala do manco. E na voz de pano, moçada, campei a volta e montei, certito, firme nos bastos. Já o bicho se vem urrando, ladeadito e se brandeando, como cuchara de arrasto. Nós somos naquela toada, nessa dança desgranida, em que um taura arrisca a vida só pra honrar a pataguada. Depois do focinho gacho, largou ladeira e descida, na fúria despavorida de um touro num costa abaixo. Me encomendei pro Senhor, também pra Virgem Maria. Nem sei como a existia, assim, blandito de amor e sem amadrinhador. Neste lançante tremendo, me vi solito, me vendo mais triste que um paiador. Rodou e ficou roncando, quebrado, é o fim do capricho. E eu, paradito e contínuo, a pensar desta maneira: por ti, a mais linda trigueira, gineteio a vida inteira no lombo do meu destino. Obrigado a todos. Nós vamos ter que fazer uma apresentação especial ao nosso amigo que está desde cedo com a gente aí também, nos ajudando aí nos seus costados. Ele é uma pessoa que sempre está aí em busca de estudar arte e também passar arte para todas as pessoas. Então nós vamos ter a oportunidade de ver aí a sua apresentação hoje também desse nosso amigo aí, tradicionalista, que vai representar então Xanxerê, Santa Catarina, o CTG Campestre Catarinense. Eu moro em Xanxerê hoje. Vamos chamar ao palco César Augusto Furtado para que faça a sua poesia, apresentação de poesia. De César Augusto Furtado, O Anjo da Morte.
Eu disse não à rendição em Ponte Verde. Eu tinha cavalos. Eu tinha homens para continuar a epopeia. Sustentei por 10 anos os ideais da República de Bento. Eu proclamei a República com cargas de espada e lança. Defendi meus ideais da Cisplatina até agora. E nunca almejei patentes de Seis Maria, dada a revelia por mortes e covardia. Entrei Rio Grande adentro com lanceiros negros, tal qual uma falange macedônica. Era a vanguarda da infantaria farrapa, peleando numa guerra que nem deles era. Famigerados pela liberdade prometida que nunca foi lhes dada. Senzalas errantes, pés descalços, despilchados sem o temor do fumegar da artilharia imperial, peleavam-se rindo. Caudilhos irmanados por liberdade, igualdade e humanidade. Como era linda a ideia de pelear por todos, mas a covardia de uma traição fez calar-se os afros tambores em porongos. Comandei a primeira vitória nos campos de Seivala. Centauros de cavalaria ao meu comando. À frente, a tropa inimiga imperial com ordem de dizimar a infâmia rebelde. Oficial de dia, chame adelante o capitão Gavião e transmita-lhe a ordem. Somente arma branca. O amarelo do sol, o verde da planura. A bandeira está incompleta. Falta o vermelho do sangue a ser derramado. Em minha memória ainda vive o 10 de setembro. A cavalhada inquieta, bufando as ventas e tronando patas. Olhos firmes, gargantas secas, corações retumbantes, um silêncio ensurdecedor que até dá medo. O desembainhar da espada ordena a voz estridente do clarim para avançar a carga. Marte contempla brindando ao sangue derramado de mais um combate. Após a hecatombe, o pavilhão imperial ao chão, tigre vencido posto em exílio para a banda oriental. Porto Alegre, Rio Pardo, Piratini e tantas outras. No continente corria a fama da brigada ligeira, levando terror aos quadrados inimigos. O brilho de meus irmãos de armas foi ofuscado por suas obscuras sombras. Um decênio de vidas ceifadas, sonhos e esperanças sepultados sobre o verde rubro do chão. Piedra sola se queda solita. Embainhada, minha espada está saudosa do seu brandir. Esta espera agonizante não perdurou. Os assombros nos convocam para mais uma guerra. Levei mais uma vez a morte agora às fileiras paraguaias, de Montecaceiros a Tuiuti em Paissandu. A herança farrapa tomba nos Chacos de Lopes. Eu sou o que fui. Eu sou Antônio de Souza Neto. Eu fui o anjo da morte. Poesia na Serra, categoria peão adulto. Vamos chamar ao palco neste momento Thiago Goulart Sprinkler.
Falei certo? Spranger. Spranger. Ah, mas credo. Esse é o menino também. Então, primeiramente, agradecendo a sua presença, né, que veio de longe também, de São José, Santa Catarina. Grupo de Arte e Cultura Querência Açoriana. Muito obrigado pela sua presença. Por favor, faça presente, o palco é seu. É uma honra recebê-lo aqui no nosso CTG, tá? De Jurema Chaves, a lenda de um guitarreiro. Chegara não sei de onde. Vinha num potro cansado de tanto buscar distâncias. Pilchas surradas de tempos. Lenço e chapéu, só poeira. Mas tinha brilho no olhar e um riso calmo, sereno. Chegou na estância à noitinha quando a boieira nascia. Pediu licença ao patrão num buena. Muito educado. Com seu permisso me apeio. E o patrão hospitaleiro ofertou-lhe um mate quente. E o Tauro devagarito foi-lhe contando passagens, o que buscava e queria. Era um tomador, o andante que fazia por capricho, como estranho cambicho de devastar horizontes. O patrão lhe deu pousada, pois sentira que o Taura era de fato um campeiro. Pela franqueza e respeito, pela clareza ao falar, mostrava conhecimento. E seu maior documento, além das longas melenas, era uma cruz de Lorena, descansando sobre o peito. E por ali se aquerenciou na lida de domador, pois era bueno de fato, esse índio maragato com olhos de mansas águas e manhas de pajador. E sempre nas noites de ronda, quando a peonada reunia no galpão junto aos braseiros, o domador guitarreiro de imediato se ouvia, como se o tempo parasse e o ar se perfumasse para enfeitar-lhe a melodia. E a guitarra lhe entendia como ouvir o coração, como se fossem duas almas numa mesma comunhão, como se uma luz se irradiasse num túnel de escuridão e não sei que envolvia as canções que ele cantava. Parecia até que a lua, curvando-se humildemente, se ajoelhava aos seus pés. Estranho que aquelas mãos rudas e tão cheias de calos, de manusear com o cavalo, curtidas ao vento pombeiro, terem a leveza das plumas sobre as cordas da guitarra. E o seu olhar transcendia neblinas do mês de agosto, que teimosas se escondiam por entre as marcas do rosto. Que força estranho movia, pois nunca mais foi embora, se fez amigo de todos, fez-se poeta da aurora. Talvez esconda segredos que se desatam dos dedos quando a lembrar se demora. Seus olhos se umedecem, por isso a guitarra chora. Só ela pode entender quando em noites de invernias o vento traz-lhe agonias que ficaram de algum amor. Quando os sonhos se extraviam e ficam faltando flores para reflorir nas janelas. Por certo, muitos andejos entendem-se, Gaudério, que se plantou nos arreios e se mandou a Loléu. Fez rancho, desceu o chapéu, fez do peito uma guitarra e de seus olhos tristonhos brotam milongas de amores em partituras de auroras.
A ninguém diz os motivos de se banjar de caminho. Talvez seja algum espinho. Ditas promessas de amor que deixaram em seus pelegos um perfume traiçoeiro que nunca o abandonou. Por capricho ou teimosia, só para fazer poesia na alma do guitarreiro. Obrigado. Henrique Nhoato Chise. Declamo então de Aparício Silva Rilo, Romance do Arrendador. Vendeu os campos e arrendou os gatos. Reservou-se apenas as casas da estância, o potreiro da frente e o antigo pomar. Comprou apartamento na cidade, subiu do chão onde plantava botas para os carpetes de sala de um 10º andar. Chegaram os gringos de longe e seus tratores, seus arados de disco, suas grades, seus caminhões, suas colheitadeiras, as redondas coxilhas, puro trevo, florões de campo para gadaria, foram lavradas da vertente ao cimo, e as semeadeiras desplantaram ágeis os grãos de vida do primeiro trigo. Posto abaixo os umbus campeiros, a cuja sombra se abrigavam gados da força viva do sol pelos verões. Só um angico ficou na coxilha mais alta, sentinela de galhos que acenam como a chamar de volta a sesmaria o patrão que se foi a outros rumos, deixando a estância como quem deserta de um campo de batalha conquistado. E um pateiro ficou a reparar as casas. Vestusta assombração, arrastando alpargatas pela arvoredo em flor, pelos pátios desertos, fazendo fogo pelas madrugadas no galpão que restou abandonado da charla viva dos peões de ontem. Um a um despachados, que a lavoura não reserva lugar para os campeiros. Pobre pateiro, a matear solito, sem outro companheiro que o silêncio, que é irmão gêmeo dos que vivem sós. Nem um berro de touro nos rodeios, nem um relincho de potro clarinando no campo onde as tropilhas retossavam. Os galos da manhã, seu canto alegre, emudeceram, como por respeito à estância velha que ficou plantada como um tauro afinado que enterrassem tal um palanque de pé na vertical. Outros ruídos se encerreiam nos ares, que era um manto de azul animado por asas de garças, quero-queros e João grandes. O ronco dos tratores e das máquinas, o sincopado metralhar dos geradores das bombas, a beber águas do rio. Estranhas vozes aos ouvidos da querência,
que adormecia nos bordões chorados de uma viola, ponteando a prenda minha, de uma gaita ressongando o boi barroso. Longe dali, no apartamento alto, um homem pensa, um homem lembra, um homem dói-se. Olha os campos além, azulecidos na barra do horizonte de seus pagos, onde a alma ficou-lhe como um pala de alva seda sobre um tronco morto. Nem a conta bancária lhe consola. Esta, que é gorda dos arrendamentos, mas carrega marca e sinal de lavouras alheias que mãos estranhas plantaram em suas terras. Campos de pai, campos de avós, seus, mas não seus. Agora zanza pelas ruas loucas, perdido nelas e perdido em si. No sindicato rural, charla com outros que, como ele, abandonaram os potros pelos cavalos motor dos automóveis. O mate corre e a conversa para. E nesta pausa, lhes dói como ortiga o haver trocado a dura, doce vida antiga por um contrato com timbres de cartório e entrelinhas de amargo no seu texto. Exilados da estância, se compreendem. O mate para e a conversa anda. Recuerdos chegam sem pedir permisso. Vestem-lhes botas, calçam-lhes esporas, abrem-lhe várzeas grandes para o voo dos fletes, rodilhas largas para o 12 braças, covas de touro para um tombo feio. É o que lhes resta dos arrendamentos. Um rodeio de duros pensamentos e uma conta bancária que lhes paga a prisão alta em seus apartamentos. O trigo, a soja, os milharais, o arroz. Um século de estância nas lavouras e uma risada solar de espigas loiras na terra que hermanou campeiro e bois.